passagem aqui no CAVE, já faz uns 3 anos atrás, fiquei aqui mais ou menos 7 anos no CAVE, desde 2012, vim a trabalhar até 2018 e estou retornando em 2023. Então, a preparação a gente vem preparando firme já faz desde os dia 12, 36 dias mais ou menos, exato, que a gente vem trabalhando muito forte para tentar colocar os guerreiros em ritmo de jogo. Diz a lenda que um bom time começa pelo um bom goleiro. Essa é uma realidade, aqui no CAVE podemos esperar isso. Com certeza, temos o Douglas, temos o Barbato e temos o Kaique que está chegando agora. São 3 grandes goleiros que com certeza vão estar muito bem representados ali. Eu me sinto muito feliz, né, de poder estar aqui pela primeira vez. Um trabalho muito específico, fundamental. Trabalho um pouco diferente de onde eu estava, né? Mas eu me sinto muito feliz e agradeço pela oportunidade de estar aqui nesse grande clube. É uma experiência, né? No interior, primeira vez mesmo no interior. Eu sei que é um clube de tradição. E joguei contra várias vezes, me deu muito trabalho. Mas esperamos atingir os objetivos que o CAVE tem hoje. Com o auxílio do Rodrigo, acho que a preparação está sendo muito boa, talvez com o Fábio. Então, sempre para dar tudo certo. E a preparação é ritmo acelerado? Sim, aquela conversa todo mundo sabe, né? O goleiro é o primeiro a entrar e o último a sair. Aqui a gente leva isso a risco. Não tem nada melhor que o trabalho. Realmente é uma felicidade muito grande, né? A gente está aqui representando essa camisa, uma cidade também. Eu tive a oportunidade de várias vezes jogar contra. Sei do tamanho da tradição e do peso dessa camisa. É uma felicidade muito grande estar aqui defendendo essa camisa.